Fala, donos do churrasco! Hoje eu vou te ensinar como tocar a música Não Quero Piedade, trio parada dura, mas que tem uma versão top demais com o Eduardo Costa e o Leonardo no cabaré. Cê tá doido? Essa música tá na minha playlist aí, eu gosto demais de escutar. E cara, muito simples de tocar, tá? Top de linha, você vai gostar demais. Acompanhe esse vídeo até o final que você não vai se arrepender. Para você que não me conhece, me chamo Lucas Mariani, sou seu professor de violão sertanejo aqui no YouTube. E pra gente tocar essa música juntos, eu te peço que deixe o seu gostei nesse vídeo e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Combinado? Vamos juntos tocar essa música. Depois eu vou te explicar acordes, a batida que é diferenciada e também a passagemzinha que a gente faz pro refrão. Beleza? Então acompanha até o final. Bora! Vambora! Por favor, não venha com mentiras, pelo amor de Deus. As mentiras e falsas promessas nos fazem chorar. Se você não me quer, eu aceito a realidade. Prefiro ouvir uma triste verdade do que mil mentiras para me agradar. Você nunca fez um sacrifício pelo nosso amor. Não reclamo, mas me deixa triste seu modo de agir. Só espero que os seus carinhos não sejam forçados. Se for necessário, vou apaixonar. Faz o nosso caso para por aqui. Não, não quero piedade, amor pela metade é pouco pra nós dois. Não, desculpe, querida, mas eu não aceito ser feliz agora e sofrer depois. Aô! Barracão vai assombrar! De novo! Você nunca fez um sacrifício pelo nosso amor. Não reclamo, mas me deixa triste seu modo de agir. Só espero que os seus carinhos não sejam forçados. Se for necessário, vou apaixonar. Faz o nosso caso para por aqui. Amor pela metade é pouco pra nós dois. Não, não repare meu jeito. Desculpe, querida, mas eu não aceito ser feliz agora e sofrer depois. Aquele cordão de ouro que você me deu. Você tá doido, aí vai longe, né? Fala pra mim nos comentários se você conseguiu ou se você não conseguiu tocar e o que você achou dessa aula, beleza? Pra você que tá com dificuldade no violão, eu tenho uma super dica pra você. Tem um método chamado Donos do Churrasco, que é pra iniciantes no violão. E vai te ensinar tudo que você precisa pra dominar o violão, ter seu repertório e tocar bonito. O link está aí na descrição. Lá você pode entender como funciona e fazer a sua inscrição. E você que gosta dos nossos vídeos e quer nos apoiar para a gente continuar o nosso trabalho, eu te peço que adquira um dos nossos pacotes de cifra que estão aí na descrição. Pacotes com cifras simplificadas, um repertório selecionado para você só chegar no churrascão e botar para quebrar. Beleza? Desde já, meu muito obrigado a todos vocês que apoiam o meu canal. Vamos agora te ensinar os acordes, a passagem e a batida. Moçada, tocamos essa música em sol, né? Claro, uns tonzinhos aí abaixo da original. Vamos usar o sol maior. Ré com sétima. Esse dedo 1 pode ficar dó maior.
O que acontece? A música tem só esses três acordes, só que a gente faz uma passagem, uma caída, né, pro refrão. E é opcional, você pode só segurar direto e ir pro ré. Não, não quero piedade. Ou você pode fazer a caída, né, que a gente faz aqui no Fá sustenido e no Mi. Aí, o que é esse Fá sustenido? Eu gosto de utilizar aqui, ó, o Ré com nona, com baixo no Fá sustenido. Ah, quer usar o Ré normal? Pode usar. O importante aqui é o baixo no Fá sustenido. Tanto que se você quiser só usar o baixo, ó. Entendeu? Só de fazer. Já é o que a gente está querendo, né? Mas a gente pode acrescentar acordes. Não, não quero piedade. Beleza? Então fica essas caídas assim, ó. Ok? Sol. O Fá sustenido que é o mais importante. Pode ser feito aqui com o Ré. Nona. E o Mi menor. Também pode ser feito Sol baixo, se quiser. Fechado e cai pro Ré com sétima. Muito top, né? A batida é uma guarânia. Pode ser feita normal. Baixo, cima, baixo, cima, baixo. Né? Tem diversos vídeos aqui no canal explicando essa guarânia, é bem simples. Só que essa música eu gosto de dar um aquele repicado bonito, né? Então eu fiz dessa forma aqui. São todas as batidas para baixo, né? O que muda é a forma de execução dessas batidas. É mais ou menos assim, ó. Como que a gente faz isso aí? Nós fazemos primeiro uma batida estralada com esses três dedos, ó. Tá? Um depois do outro. Fica treinando isso aí, que não é tão fácil no começo, não. Mas depois que você consegue, você fica viciado em usar. Tá bom? A segunda batida é novamente com esses dedos, porém de uma vez só. Só toca para baixo, beleza? Vamos marcar com o polegar, tá? Marcar aqui nas cordas de cima com o polegar. Tocar para baixo de novo e marcar com o polegar de novo. Então fica desenhado, baixo polegar, desenhou, baixo polegar, desenhou, baixo polegar. Percebe quando eu toco para baixo, o polegar já fica para descer. Percebe? Mais uma coisa para você praticar e sua batida sair 100%, tá bom? Agora eu vou fazer devagarzinho com você e você me acompanha. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Quando eu falo um, é a primeira batida. Quando eu falo dois, é o polegar para baixo. Quando eu falo três, é o polegar para baixo novamente. No meio do caminho, nós fazemos essa batida para baixo. Então, um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Pegou? Vamos fazer um pouquinho mais rápido. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Conseguiu pegar? Essa batida é muito top. Vale muito a pena você pegar, tá bom? Deixa um comentário aqui abaixo se você conseguiu ou não conseguiu pegar essa batida, combinado? Moçada, esse foi o nosso vídeo, essa música é sensacional, recomendo, tô falando igual o Leandro Voz já, né? Sensacional. Mas, enfim, você que gosta desse tipo de música, você que gosta desse tipo de aula, não deixe de se inscrever no canal, que você sempre vai acompanhar aulas desse tipo por aqui, beleza? Muito obrigado pela sua audiência, por você assistir até o final, deixe seu comentário, tamo junto e bora tocar.